Missa está no ar. Está no ar porque é 2018, é a temporada nova, mas o Poranga insiste nas músicas de 2017. Pelo amor de Deus. 2016, né? É, sei lá, 2015, sei lá. Ah, é 2017, 2017, tá. Vai ter que pôr Pablo Vittar. Pablo Vittar é 2018. É moda, agora você tem que gostar daquela porcaria, daquela música. Quer uma pessoa então? Bota Fred Mercury então. Aí que sim, era assumido, tinha talento. Né? Porque Nem Mato Grosso! Nem Mato Grosso! Oh! Aguinaldo Timóteo! É! Porque só ele acha que ele é homem. É. Ah, Aguinaldão, só você ele não engana acha ninguém. Que é outro, né? Viu? É, mas pior que verdade isso. Você não, falou. Parece que querem empurrar a coisa. Querem empurrar, que empurrem nele, não na gente, né? Não, e o detalhe, teve um amigo meu que acho que foi em 82, primeiro Rock in Rio, se não me engano. E ele foi. Quem que abriu o Rock in Rio? Fred Mercury. Nem Mato Grosso, a atração principal, Fred Mercury. Aí. E você acha que tinha um preconceito naquela época? Claro que não. Todo mundo tava ali certinho e tal, não sei o quê. Ninguém tentava empurrar. Era sucesso de verdade. Mas a diferença é o detalhe, Fred Mercury... E Ney Mato Grosso tem talento. Tem voz, sabe talento. Cantar. O outro só é gay. E ninguém tá falando se ele é contra ser gay. Ninguém tá analisando isso. Estamos analisando como artista. Eu acho gosto. Um péssimo cantor. Eu não acho ele um ótimo artista. Como tem gente que fala que a gente não apresenta nada. É. Mas nós somos assim com o ratinho. Fazer o quê? Isso. Aí nós ganhamos um programa na... Então, falaram que o Darcy ia ser vereador. Vamos começar o programa. É, pode mudar isso aí que já falamos muita coisa, vai. É. Puxa pra cima, vai. Aí, salada online, vamos começar com salada online? Bom, já falamos demais, vamos do que agora? Não cortou? Não, é só pra dar o corte. Ah, tá. Vamos com salada online, vai. Olha aí. Nossa. Ui! Aí também, até cara. O Rafael assustou. Eu também assustei aqui. Ai, olha o tamanho da criança. No tapete dentro da série. Isso, estourou o vidro, olha lá. Estourou o lustre. Vai, tiozão, olha lá. Soltando o cabo da parede. O que ele tá fazendo? Soltando? Eu não pego. Prego. Olha lá, fazendo experiência. Brincando no mercado. Isso, quebrou uma costela. Ó, dando uma volta. Morreu. Passou. Matou. Assassinato em rede estadual. Não, foi suicídio aquilo. Ó aí, ó. Isso, na cacunda do cara. Dando uma estenda a pedra pro amigão. Olha lá, Kelly Pedrito. Ó o ratinho. Ratinho na festa do casamento do Rafael, olha lá. A rede segurou. Protegeu. Viu? Protegeu. Serve alguma coisa. Olha lá. Vamos dar certo. Ô, você gosta de tentar fazer? Não. Melhor não. Nossa. Olha, eu não consigo pegar na vara direito. Essa sabe pescar. Olha. Ligou o carro. Eita. Nossa. Olha, sorte que sorte é a árvore. Que né? A árvore. Olha, o bolo tava no fogão. Ai! Ui, que sorte, cara! Olha a onda. Felicidade. Oh. Perdeu o óculos, com certeza. Perdeu. Fato. Mas agora vamos falar de matérias internacionais, porque os peixes podem ser adestrados. Verdade ou mentira? É? Olha, não sei se é verdade, mas vamos conferir aí. Vamos ver. A vida de um peixe dourado não tem muita emoção. Nadar, comer, vistoriar o castelo, nadar mais um pouco. Mas isso não se aplica a esse. Ele é um desafio para os golfinhos treinados. Eis o Comet. Olha só. Gol! Comet é de longe o peixe mais esperto que existe. Em 2005, Dean Pomerleau tentou convencer o seu filho Kyle que um peixe de estimação era melhor que um cão. Uma ideia inconcebível para um garoto de 9 anos. Peixes são mais como mobília do que bichos de estimação. Queríamos torná-lo um pouco mais interessante, então decidimos treiná-lo. Bom, o meu trabalho envolve ensinar robôs a fazerem coisas. Chama-se aprendizagem automática. Então não foi assim tão difícil treiná-lo para fazer truques interessantes. Se você acha difícil ensinar truques a um cão, experimente um peixe dourado. Muito bem, Comet. Eu nunca consegui fazer um cão me trazer coisas, mas meu peixe faz isso. Dean desenvolveu um método de treinamento comprovado. Primeiro passo, fazer um teste de QI no peixe. Escolhi o Comet assim. Se você mover o dedo perto do tanque e o peixe rastreá-lo, é sinal de que ele é esperto. Segundo passo, fazer um equipamento secreto no laboratório caseiro.
O terceiro e último passo para transformar um morador comum de aquário num artista de primeira? Treinar, treinar, treinar. Mas petiscos gostosos ajudam. Ele gosta de seguir a varinha e segue ela por todo lado. Isso faz parte do processo de treinamento. Atraí-lo com a varinha até ele aprender a fazer sozinho. Se você acha isso maluquice, espere até ver o que ele ensinou Comet a fazer. Parabéns, muito bem, Comet. A Comet se sai muito melhor na barra. Ele parece curtir nadar sob a barra. Repare só como ele sobe logo à superfície. Ele sabe, após cruzá-la, que fez a coisa certa. Mas qual o troféu mais cobiçado por ele? O recorde no livro Guinness, atualmente em posse do peixe anterior de Pomerleau, Albert Einstein. Albert Einstein, o atual detentor do recorde, fazia 6 truques e o Comet faz 9 truques diferentes. Após 2 meses de treinamento, esse peixinho de 25 centavos já valia seu peso em... Bem, você sabe. Comet é um verdadeiro atleta, esperto e veloz no tanque. Com essas habilidades, não vai demorar para uma grande franquia procurá-lo. Eu sou de Pittsburgh e fã absoluto dos Steelers. Eu venho tentando transformar o Comet no mascote oficial do time, mas acontece que a nossa ideia ainda não foi aceita. Bom, vamos falar de Arquivo SBT agora. Vamos falar de Arquivo SBT, vamos relembrar um episódio muito legal da Praça é Nossa, de 2012, né? É isso mesmo, estava ela, Patrícia Bravanel, que foi entrevistada pelo Português da Praça. Muito legal, olha só a confusão que deu. Essa praça é sua. É, a última vez que eu vim aqui, você tava tudo meio murchinho, agora tá todo cheio de brilho no olho, tá todo mundo comentando, tá felizão, o que será, hein? Ah, por que será? Não sei, não sei. Será, hein? E você? Você tá sempre brilhando. Eu tô sempre brilhando, até parece. Tô indo aí no programa. No programa? Esse programa caiu do céu, né? Caiu do céu. Pra quem não gosta de futebol, é um prato cheio. A gente tem alguma coisa pra assistir, não é verdade? É uma delícia. Desculpa, dá licença. Boa noite. Como é que vai, senhor Carlos? Boa noite, senhorita. Prazer. Eu sou o Simões Fernandes, da Tele Portugal. Meus amigos, cá estamos com uma das 3 irmãs mais famosas do Brasil. E onde é que estão as outras duas? Que irmãs? A Soninha Braga e a Mel Lisboa. Porque está cá na ficha, ó, e não é Patrícia Braga Mel, não são vocês três? Patrícia Abravanel, é meu nome, sobrenome. Ah, tá bem, me desculpa, me enganei. Agora diga-me, Patrícia, por que é que paraste de cantar? Eu nunca cantei. Mas tá cá na ficha, tu que dissestes, ó. Hoje eu estou bem na minha, tranquilíssima, mas confesso que já fui rebelde. Rebelde não é aquele grupo. Não é rebelde do grupo rebelde, é rebelde de levada, sabe? Ah, foi levada? Levada. Ah, entendi. Mas diga-me, pra onde foi que te levaram? Quem foi que te levou? Não é levar, é de sapeca. Sabe criança rebelde? Ah, que é sapeca? Mal criada, dizem. É. Ah, tá bom. Carlos Alberto, gosto muito de você. Adorei ter vindo aqui, mas então... aqui... Só tem louco. Tchau. Poxa vida. Você quer me fazer um favor? Pode pedir. Mas um grande favor. Diga-me. Vá ver se eu tô na esquina. Este é bom. Onde é que já se viu? Eu ir ver se ele... Mas escuta, pra que eu vou ver se você tá na esquina? Se uma hora dessa todo mundo sabe que você já está lá na sua casa dormindo confortável. Vamos embora, Frank. Vamos. Tchau. Até logo. Tá aí, então, Patrícia Bravanel no, na Praça Nossa. A praça que continua um sucesso danado em 2018, já começou com reprise, estourando a audiência. Igual o programa do Ratinho. A Xuxa tá arrancando esse cabelo. É, tá difícil a situação pra ela, ó. Bom, que vai que a gente vai fazer agora? Vamos pro intervalo. Vamos pro intervalo, então, e já voltamos. Até já.
Na hora de vender um carro ou uma moto, é sempre a mesma história. Você paga para anunciar, atende pessoas desconhecidas e geralmente tem muita dor de cabeça. Na VIP Direto, você anuncia de graça. Por ser um leilão, VIP Direto sempre chega ao preço mais justo para quem compra e para quem vende. Feche negócio direto, sem um monte de gente ligando ou falando mal do seu veículo. E tem mais, você pode comprar aquele carro antigo, dos seus sonhos. Isso mesmo, se você gosta de carros clássicos, acesse o site, cadastre-se e dê seu lance. Não perca tempo, acesse o site ou baixe o aplicativo VIP Direto. Experimente vender ou comprar o seu veículo direto, com quem quer fazer negócio. Muito bem, estamos de volta! De volta com Salada Mista e a gente não para, porque vamos conferir agora mais vídeos que bombam na internet e estão aqui na tela do Salada Mista. Exatamente, vai lá! Ai! Achei que ia pra trás. Ó o Mozart. Opa! Ai, quando era homem, olha lá. Eita, olha lá, mais um que ficou na rede, né? Caiu na rede do peixe. Foi, ele mandou. Ai. Olha lá, vai, nessa idade no balanço. Isso. Porra, ó, o cara tem casa, moço. Tem casa, bicho. Eita, quebrando barreiras. Vai, dona Magali, olha lá. Foi. Ao muro. Nossa. Nossa, valeu! Qual que é a possibilidade de se ter dado certo? Não, era pra isso que ele queria, né? Ah, isso é legal, hein? Isso é legal. Ó, coitadinho. Cara do... O outro tá assustado. Uia! Esse tava vindo pra academia, né? Isso, vai lá, Elias, fazer experiência. Nossa, coitado do cachorro, cara. Ele tá preso. Ui, queixada. Ah, esse brinquedo é legal. É, não é, faz isso. Mas quando tem água, quando né? Quando tem água, é. Geralmente é bom fazer quando tem água. Olha que velocidade, meu. É uma montanha russa pra criança, né? Isso, contando as carpas, lá. Isso. Ai. Ai, a bombinha. Opa, soltou. Vai, vai, corre, corre. Caminhão na contramão, olha lá. Isso é perigoso, cara. Isso é perigoso. Eu já fiz isso várias vezes. Mas aqui no Brasil foi proibido viajar assim, se não me engano. Por causa desse detalhe. Porque dá assustar. Acorda, muita gente já morreu por causa disso. Puxa o volante. O cara tá dormindo do lado. Acorda. O cara, outro acorda e... Meu Deus, puxa o volante da pessoa. Reflexo, né? Reflexo. Reflexo. Muita gente já morreu por causa disso. Reflexo. Mas olha aí. A gente vai encerrando... Reflexo. A gente vai encerrando o programa por aqui, mas... Com bastante reflexo. Amanhã tem mais. Com reflexo ou sem reflexo. Não esquece da hashtag Eu No Salão. É isso mesmo, pessoal. Então manda aqui sua foto lá pelo Instagram, tá bom? Quem sabe um dia você pode aparecer aqui. Pois é, tem também o Facebook. Inscreva-se no nosso canal no YouTube. E não perca que amanhã, sexta-feira, tem mais Salada Mista. É isso mesmo. Tchau, obrigado. Tchau.